abrigo do mundo. Nunca se esqueça disso, viu? Ele era o maior amigo do mundo. Está vivo, respeitável. Toinho falou. Toinho disse que você era o maior amigo do mundo. Será que você não pode pelo menos ouvir? Ouvir, respeitável. Você que lutou tanto para isso, meu amigo. Porque você acreditava que Toinho ia parar. Você até uma vez brigou comigo, não foi? Você tinha certeza que ele ia falar. Eu não acreditava, ninguém acreditava, mas você sabia que ele ia falar. Pois ele agora falou, meu amigo. E logo agora que você vai embora, respeitar o público, ele ia restituir a vida. A alegria de viver, meu amigo. Devolver aquela alegria que você deu tanto às crianças do mundo. Oh, respeitável. Hoje não, um momento, por favor. Sim. Doutor Juca, é para o senhor, é urgente. Quem é? É sobre uma pessoa, um tal Jacinto. Passe a ligação. Alô? Não é possível. Já que ninguém pode falar, adeus, respeitável público.
seja... Ele estava muito doente. Quincas me disse que estava conversando com ele. De repente, ele caiu. Como se estivesse caindo de um trapézio. Que coisa triste. Não é justo, Aninha. Um cara como Jacinto morrer assim. Essa vida é tão cruel, né? Eu lhe agradeço por ter vindo. Ele gostava muito de você. Eu sei. Ele gostava muito das pessoas. Da felicidade dos outros. Mais do que a sua própria felicidade. Era sempre tão alegre. Mas ele estava tão triste. Mas agora que Toninho já estava falando e estava acontecendo tudo como ele queria? Ele mal ouviu o Toninho falar. É mesmo, Ju? É. Ele já estava morto. Que coisa horrível. Aninha. Aninha. Vamos embora. Tem que ir embora, Ju. O que você quer, o cara? Você era amigo dele? Era. Oi, Juca. Oba. E longe, eu pensei que você estava falando com alguém aqui. Estava.
Juca, eu preciso falar com você. Fala. É sobre o Toninho, viu? Bem, foi isso aí, Maurício. O guri ficou completamente curado. É uma história muito estranha. E agora, com a morte do Jacinto, ele vai ter que voltar para a casa dos pais. Quincas, o próprio pai do garoto, acha que se ele continuar com eles, terá sido tudo inútil. É, e ele tem toda a razão. Entregue isso ao pai do garoto. É um colégio dos melhores. O menino ficará internado até terminar os estudos. Mas o velho Quincas não vai poder pagar isso, Maurício. Não se preocupe com isso, é por conta da firma. Poxa, eu não sei nem como lhe agradecer. Não agradeça? Juca, eu posso lhe pedir um favor? Claro. Lúcia precisa de você. Toninho, quando o Juca me comprou, eu nem acreditei. Isto é um milagre, seu Quincas. Um maravilhoso evento, minha senhora. É, mas agora eu acho que o senhor devia era de tomar juízo, viu? Pensar um pouquinho mais no futuro do seu filho. Minha senhora, o mais importante neste momento é eu prantear o meu amigo morto. Sim. Pelo que vejo, o senhor tem pranteado bastante, hein? Mas o que é que a senhora quer? Eu, na minha vida, sempre fui um homem triste, não é? E agora, então, nem se fala. Juca, olha, eu nem acredito, Juca. Pena que o Jacinto não esteja presente. É, coitado. Quincas, eu gostaria de ter uma conversinha com o senhor. Legal. Tem, vem comigo. Vou te preparar um refresco. Vamos lá. Quincas, o doutor Maurício arranjou uma escola para o Toninho. Ele vai ficar interno. Quando ele sair de lá, ele poderá ser alguém na vida. Isso, meu amigo. Dá licença. Toninho vai para a escola. Quem diria? Muito bem. Muito bem. Quincas, por que é que tu não se ajeita, hein? Toma juízo, homem. Mas, meu amigo Juca, você sabe, eu agora sou um homem diferente. Sou um outro homem, eu mudei muito. Não parece. Eu ia seguindo uma trilha iluminada, horizonte. Mas, de repente, não é? Tudo se desmoronou. Eu preciso, então, me habituar com esse vazio que se criou dentro de mim. Quincas, toma jeito, homem. Será que você vai ficar bebendo a vida inteira enquanto a sua mulher se mata de trabalhar? Meu caro amigo Juca, você sabe, eu sou um homem triste, não é? Eu sou um homem triste. Eu soube que você estava com a pretensão de arranjar um emprego para mim. Quem sabe, não é, meu caro? É, eu poderia arranjar esse emprego para você. Olha aqui. Sim. Lá na firma onde eu trabalho, você poderia trabalhar de faxineiro, de guarda noturno. Eles estão precisando. Meu caro senhor, eu nunca na minha vida fui tão insultado. Saiba o senhor que até a morte do meu pranteado amigo Jacinto, eu era o seu secretário particular. E posso dizer até, eu era o seu empresário. Sim, porque eu vigiava todos os seus passos na sua linda carreira artística, que se prenunciava uma das mais brilhantes. Mas o senhor vir me oferecer um emprego de porteiro, eu era um empresário, meu caro. Um empresário, será que o senhor não sabe estabelecer essa diferença? Empresário. Agora, meu caro, o meu amigo, eu
posso lhe agradecer tudo o que você fez pelo meu filho. Vou lhe dizer que meu filho amanhã mesmo irá para o colégio. Mas quanto a mim, o meu amigo, não se preocupe, não. Não se preocupe de maneira nenhuma. Eu saberei o que fazer. Habituei-me a lidar com talentos e saberei procurar uns outros talentos. Vem, Antoninho, vamos comigo. Vamos. Ô, Antoninho. Vai estudar, hein, rapaz? Tem que ser alguém na vida, hein? Obrigado, Juca. Vamos embora. Meus cumprimentos a todos. O que foi que você fez pro seu Quincas? Nada, eu tentei convencê-lo a trabalhar. Ah, então foi por isso que ele ficou tão ofendido assim. É. Bom, mãe, eu vou sair. Onde você vai, Juca? Eu vou a Petrópolis. Vai se encontrar com ela, meu filho? Eu vou. Ah, Juca, trata bem dela, viu? Ela é uma moça fina. Juca, vai ser o dia mais feliz da minha vida quando ver você casado com uma moça bonita e rica. Até amanhã, mãe. Uhum. Boa noite, gentis donzelas. Olá, seu Quincas. Toinho. Oi. Trouxe o Toinho comigo para se despedir. Vou levá-lo para o melhor colégio do Rio de Janeiro. Vai ficar interno e só sairá de lá para a púrpura e para a glória. É uma boa ideia, mas onde é que o senhor vai arranjar dinheiro para isso, hein? Bem, é o fruto do meu labor. É algumas economias aplicadas. Um pouquinho ali, um pouquinho acolá. Só que eu não sabia que o senhor tinha dinheiro. Aninha, nunca se sabe tudo a respeito das pessoas, não é verdade? É verdade. Não se lembra de mim, excelsa criatura. Tivemos algum dia atrás uma conversa muito interessante e posso lhe dizer na verdade que foi um momento inesquecível para mim. Ansiava encontrá-la novamente, mas os meus afazeres não me permitiram. Nunca o vi mais gordo, careta. Bem, boa noite. Eu acho que bati na porta errada. Boa noite. Boa noite. É, bati na porta errada. Você não devia ter feito isso com ele. É seu maior admirador. Não costumo arranjar admiradores na lata do lixo. Tá mal-humorada? Aquele enterro me fez um mal. Você não devia ter ido. Também não tinha outra coisa melhor pra fazer, né? Já vi, tá na fossa, né? Eu tô cheia, Aninha. Não fala assim. Principalmente porque você continua curtindo o Juca. Isabel, eu não quero falar sobre isso. Mas eu vi, Aninha, no cemitério. Ele te chamou, você foi feito um cachorrinho. Mas você não se manca, Aninha? Será que você vai passar a vida inteira curtindo esse cara? Isabel, eu não quero falar sobre isso. Deixa de ser boba, Aninha. Você tem que viver a tua vida, entendeu? Você tem que aproveitar enquanto é moça. Você é bonita, já te disseram isso? Pois é, você é muito mais bonita que muitas por aí que eu conheço que estão curtindo um vidão. Então, mostra ao Juca que você não é nenhuma caipira. Mostra a ele que você pode ter o mundo a seus pés. Isabel, eu não sou como você. Perdoa, Bela, não quis dizer isso. Você tem razão. Eu não posso de uma... Bel! Por favor, Bel, me perdoa. Eu não quis dizer isso, eu te juro, Bel. Bel! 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 Não faz isso comigo, Bel. Por favor, abre a porta, Bel. Bel! Eu te peço perdão, Bel. Eu te juro que eu não quis dizer isso, Bel. Bel, não pode me deixar sozinha, Bel.
só tenho você no mundo, Bel. O que você fez a ela? Eu? É, a Aninha estava chorando. Deu pra isso agora. Mas se ela estava chorando é porque alguma razão tinha. Com razão ou sem razão, a Aninha chora. É como se alguma coisa tivesse se quebrado dentro dela. Olha, sem essa, tá, Bel? Sem essa, tá? Pode crer. Precisava ver a Aninha antes. Sob ventos e tempestades, lá ia a heróica Aninha, impávida ao leme. Deixa de gozação, tá legal? Não era assim, Ricardo. Claro, isso é maneira de dizer, uma imagem. Mas você sabe que ela era forte, impávida, corajosa. Sabe qual era o apelido dela quando era criança? Formiguinha. Sabe por quê, né? Era uma atividade, entrava e saía dentro de casa, trazia pacote, fazia compra, levava encomenda para a vizinha, voltava e dava recado. Uma coisa, uma formiguinha, laboriosa e incansável. Eu sei muito bem isso. Como é que sabe? Mamãe me falou sempre muito sobre ela. Pois é, hoje mudou. Eu compreendo. Mudou e não devia ter mudado, foi péssimo isso, eu disse isso a ela. Foi o que você disse pra ela, né? Pra ela deixar de ser boba. Pra ela viver a vida, esquecer o Juca, essa coisa toda, esse sofrimento todo. Você não devia ter dito isso sobre ela, não, né? Por quê? Porque a Aninha tá desorientada. Ora, de boba. Ela é bonita. Se quisesse, tinha um mundo aos seus pés. Teria homem assim em cima dela. E ela só esnobando. Bel, você não presta. Você vai acabar destruindo a Aninha como destruiu a você. Eu precisava te dizer isso. Eu sei que é duro, mas é a verdade. Todo mundo vê isso, menos a Aninha. O que você veio fazer aqui? Me senti muito sozinha. Nunca me senti tão sozinha em toda a minha vida. Estou tão desesperadamente só que eu senti falta da minha abjeção. Da maldição da minha vida. Oi, gente fina. Como é que é, rapaz? Tudo bem? É isso aí. Eu soube que você tinha chegado. Como é que tá? Mais ou menos. Então, não me convida pra entrar, rapaz? Oh. Sabe o que é, Maurício? Eu já tô meio de saída, entendeu? Ah. Eu tenho que abater uma lebre aí a domicílio. Mas olha, meu velho, eu acho que tem um programinha melhor pra você, viu? Loura ou morena? Loura. Loura e artista. É comigo mesmo, amizade. Ah. Vamos lá tomar um Texas. É isso aí. Vamos comemorar. Vamos. Joia! Seu apartamento é uma graça. Você tem um gosto incrível, hein? Ah, não se serve nada aqui, não, Guriana? Aqui é por isso que eu estou esperando um amigo. Ah, esquece. Deixa isso pra lá, né, amizade? Sabe, inclusive, há muito tempo que eu tô a fim de transar contigo, sabe? Eu acho você uma super guria, sabe? Acha? Ah, vivo dizendo isso pra todo mundo. Mentiroso. É verdade, nenê. Me diz uma coisa, você tá mesmo esperando alguém? É, eu estou esperando, sim. Seria o Maurício? Pode ser.
Não, olha, eu não sou de entregar ninguém, entendeu? Mas se é o Maurício, esquece a amizade. Por quê? Não, ele... Tive com ele transando aí, ele me deixou aqui e foi encontrar com a Ivete. Ele, a Ivete, uma turma aí, tem uma transa, entendeu? Aquelas coisas pra esticar até o dia amanhecer. É, eu acho melhor. Me desculpe, eu acho que eu falei demais, né? Não, não tem importância. Bom, então, muito obrigado pelo Scott. Eu acho que vou me mandar. Não quer ficar? Bom, já que você insiste, né? Olha, eu estive pensando. Você estava esperando por uma companhia, entendeu? Já que essa companhia não veio, eu acho que nós duas podíamos nos divertir juntos. O que você acha? Acho ótimo. O que você sugere? Olha, pra te falar a verdade, eu sou um cara de muito pouca imaginação. Não acredito. É verdade. Quer ver? Por exemplo, diversão pra mim. Só tem uma, que eu gosto muito. Você nunca veio aqui antes. É muito ocupado, né? Não, não. Ocupado não é bem o termo, sabe? O negócio é o seguinte, é uma coisa até meio estranha. Eu não faço nada e não tenho tempo pra fazer outra coisa. Pensando bem, eu acho que você é o tipo do homem ideal para uma mulher quando ela levou o bolo. Amizade acertou na mosca. Acertei, é? Uhum. E a sua Lucy? Por onde anda ela? Ô, meu anjo, o negócio é o seguinte, né? Perguntar uma coisa dessas agora, deixa isso para depois, tá legal? Agora vamos pensar em nós. Você precisa confiar em mim. Precisa. Eu tenho tentado, Lúcia. Juca, eu não posso viver sem você. Um dia eu te contarei tudo. Mas agora saiba que eu preciso muito de você. Muito. Eu estou vendo. Juca, nunca mais me deixe sozinha. Lúcia. Não diga nada. Eu quero ser sua. Sua.